Bom dia, gente. Aqui é o Roseli Rocha. Estou fazendo mais um vídeo no meu canal, meu primeiro canal. Eu já fiz vídeo no YouTube, sempre ali no YouTube, no Facebook. Acho que vocês já me viram por aí, postando vídeo, foto. E estou aqui com meu esposo aqui. Meu esposo cortando lenha para fazer a fogueira do São João. São preços, se Deus quiser, pedir a Deus que tudo termine em paz, muita paz, saúde e proteção divina para a terra de Nossa Senhora Aparecida. E assim vamos comemorar o São João, São Pedro, se Deus quiser. Aí estamos aqui nessa área aqui particular, que é de um primo do meu esposo. E estou aqui, essa imagem mostrando a lenha que ele está cortando para fazer a nossa fogueirinha. E curtir esse São João, se Deus quiser, assando um milhinho na fogueira, fazendo uma pipoquinha, canjica, se Deus quiser. Uma carninha assada que é muito boa, nossa, uma cervejinha gelada, se Deus quiser. E assim eu curti tudo em paz e que também eu gosto também de soltar umas bombinhas, sabe? Mas eu gosto de soltar uma bombinha assim, respeitando o barulho, porque eu tenho uns animalzinhos também, e os animalzinhos da rua também, a gente tem que respeitar os espaços deles. E vocês que vão curtir essa festa aqui no Nordeste e por aí nessa redondeza, que respeitem esse espaço dos nossos animalzinhos. Eu assim falo soltar bomba, mas é assim uma meia dúzia. E pacífica, aquelas bombinhas pequenas, só para comemorar esse momento festivo que é do São João. Chuvinha, essas coisas. Eu acho legal. E eu quero registrar esse momento e mostrar para vocês, se vocês me derem essa oportunidade de poder, assim, dar coisa no meu canal. A fogueirinha, quando estiver fazendo, acesa, e esse momento festivo, se Deus quiser. Pois é, aí eu tô aqui, mostrar para vocês aqui uma coisa bem interessante. Esses vídeos que eu quero fazer com meus gatinhos, um gatinho que eu tenho. Assim, paisagem, as curiosidades, é vídeo de curiosidade, alguma coisa que possa mostrar para vocês. Vocês que não têm condições de estar aqui próximo para ver, nessa redondeza, possa apreciar esse momento gostoso. Olha, gente, que coisa mais bonita aqui. O ninho do passarinho. Agora estão calados, mas eles estavam um barulho, gente. Eles cantando aqui. A mamãezinha dele com os filhotinhos. Então, olha aqui. Coisa mais linda no pé de caju. Olha o tamanho desse pé de caju, gente. Dá uma olhada nisso aqui, coisa mais bonita. Meu Deus, que coisa linda. Olha, tem até jaquinha aqui, verde mais tem, sabe? Ela tá verdinha ainda. Pois é, gente. Tô aqui, tinha essa maravilha aqui. Esse mundão de meu Deus aqui, do Nordeste. Tá quente aqui hoje, quando essa filmagem tá quente. Olha que céu lindo, que coisa mais linda, que maravilha. As coisas de Deus. Pois é, meu esposo, mais uma vez aqui eu filmando ele. Eita, gente. Como eu sempre falo, reforçando, me chamo Roseli Rocha. Espero fazer esse canal e vocês gostem e curta. Dê bastante like para me dar continuidade nos meus vídeos. Pois é, gente. Pensa numa coisa gostosa, comida de São João. Nossa Senhora. Uma pamonha. Nossa, com um cafezinho de manhã. Quando você acorda de manhã, você recorda aquela ressaca. Aí você acorda com uma fome. Se é gostosa, a comida fica mais ainda. Aí uma garrafinha de café quentinha. E é muito bom, gente. Gosto também de fazer bolo também. Vou mostrar meus bolos que eu vou fazer pra vocês. Se Deus quiser, a minha canjiquinha, pamonha, que eu espero fazer uma pamonha se Deus quiser. E a gente curtir esse momento de família, que é gostoso demais, nossa senhora. É assim, gente. A gente tem que pedir força, saúde a Deus, abaixo de Deus saúde, e a gente vamos vivendo. E comemora esse momento especial que Deus nos dá essa oportunidade. É assim. Pois é, gente. Olha aqui meus esposo mais uma vez. Meu gatão, que eu amo tanto, gente. Minha joia rara que Deus me deu. Pois é. É o meu Ed. Minha vida. Meu amorzão. Pois é, já que é fogueira aqui, olha. Já tem mais de quase 2 fogueiras aqui. Pois é, gente. Quero mostrar esse vídeo pra você me der essa oportunidade. Fazer ele fazendo a fogueira. A gente acende a fogueirinha, ela acesa. E curtindo esse momento festivo. Se Deus quiser. Pois é, gente. Pois, gente, fique com Deus e até a próxima. E tem outra coisa pra vocês também. Tem um campinho por aqui, sabe? Eu quero mostrar pra vocês mais pra frente. Se vocês me der essa oportunidade, eu poder mostrar pra vocês um pouquinho. Mas eu vou mostrar um pedacinho de nada pra vocês ali. Lá no cantinho, o cantinho. Sempre tem assim, o pessoal gosta de jogar, bater uma bolinha aqui. Aqui próximo aqui dessa área aqui, que é uma área reservada.
uma área particular do primo do meu esposo. Aí a gente sempre, quando tem assim, tempo festivo de São João, São Pedro, a gente tem uma linha por aqui. E é gostoso demais, nossa, curtir. Aquele calorzinho da fogueira, aquela chuvinha que sempre tá chovendo. São João e São Pedro sempre tá chovendo. Aquela garoinha bem gostosa. E aqui no Nordeste esse ano tá chovendo bastante. Então é gostoso demais. Eu vou, gente, fique com Deus e espero fazer mais vídeos pra vocês, mostrar, se Deus quiser. E fique com Deus. Até a próxima. Vou terminar esse vídeo com a imagem do meu esposo aqui cortando mais uma lenha para fazer a nossa fogueira, gente. Se Deus quiser. Eita, gente. Olha aqui, gente. Olha aqui. Eita, que gostoso. Eita, pessoal, vocês vão ver aí, vocês vão curtir. Olha os cantos passarinhos, olha. O vento. Olha que coisa gostosa ouvir esse passarinho cantando. Acho lindo quando de passarinho. Vou terminar essa imagem aqui com essa lindeza aqui do céu, aqui do Nordeste, como está bonito. Coisa mais linda, gente. E a nossa fogarinha do São João. Se der pra fazer com essa aqui, São Pedro, a gente faz, senão a gente arruma mais, se Deus quiser. Pois, gente, fique com Deus e até a próxima. Tchau, tchau. Bastante like para me dar continuidade. Fique com Deus, tchau.